Ok, família, voltamos de novo ao nosso podcast do Mal Entendido, segunda parte, com o nosso convidado, o Melaço e o Cabaça, que são um dos jovens que mais influenciam positivamente aqui na nossa zona. E, querendo ou não, sendo convidados, eles já sabem que aqui na Novos Aires nós oferecemos algumas iguarias da casa, então eles vão provar as nossas iguarias e vão dar o seu ponto de vista. Nesse momento, nós estamos aqui com os nossos hambúrgueres e temos a minha xixa, que são comércios que são feitos aqui na Novos Aires. Eles vão provar o nosso hambúrguer e vão dar o seu ponto de vista. E eu espero você também para vir sentar aqui e analisar o nosso hambúrguer. Cabaça, está à vontade, começamos a programação. Fiquem à vontade com o nosso produto da casa. Pensei que esse hambúrguer é de bom, né? Pensaste que é do desenho, né? Yeah. Yeah. Tá muito ok, pam, pam. Mas como uma conversa boa, Lembra a conversa? podemos continuar, né? Vamos continuar. Ainda bem que estamos aqui com o Melaço. O Melaço que muitas das vezes diz que tem escrevido música para os nossos cantores. Um deles é o Cabaça, que é um fraco que não sabe escrever. E ele escreveu Cabaça mesmo. E sendo assim, ele tem que esclarecer aqui no Mal Entendido como é que surgiu esse link que ele teve com o Cabaça para escrever música. Como é que surgiu? E ele disse que a música do Cabaça que mais vai tocar, porque as outras músicas são roxas. Padaria. Então vamos lá esclarecer. Cabaça sendo um dos maiores influenciadores digital do TikTok aqui no Benfica, e depois também vai vir para nos dar um esclarecimento. Afinal ele veio me falar que canta bué, afinal as músicas são escritas pelo Melaço. Você sabe? Só quando fala assim, primeiro terminou de comer? Não, aqui conversa é boa com comida. Por isso aqui a conversa é, será que existe um angolano que fica um dia sem falar mal do outro angolano? Porque angolano também, que não quero falar mal, às vezes assim, boca tá lhe doer e só fala. Não é? É aqui no Mal Entendido que estamos que esclarecer todo isso aí. Vamos lá, beleza? Yeah. Como eu estava dizendo? Como é que surgiu o link para chegar num influenciador que tem mais de 15 mil seguidores? Com tantos seguidores que ele tem no TikTok, só mesmo você que tem que ser compositor dele. Se emocionou com a gente de Melaço. Ele viu uma figura nova, chegou no bairro, está a lançar pedradas. Não, você apoia ali. Mas não é aquele. Como é que eu posso explicar? Não era um momento em que não tinha nada para falar, porque assim, normalmente os fofoqueiros, quando não tem nada para falar, procuram sempre assunto. Será que não era essa fase quando me falaste sobre isso? Porque não era para falar, né? Era para ter um segredo entre nós dois. Era mesmo para falar. Era mesmo para falar, tá fixe. Então, como é que. É complicado, né? Eu conheço o Cabaça. Existem dois Cabaças na rua. Tem um Cabaça aqui que está sentado aqui. E tem um Cabaça que é o influenciador, que eu lhe sigo no TikTok, que eu aconselho também vocês me seguirem. Então, como é que surgiu? Como é que encontraste o Cabaça? Como é que surgiu esse vosso link? Ela até que me encontrou. Oh, Yeah. viu o talento em ti, Além de mim. mas a impressão Dizes minha, mal. ou todos os cantores de Angola viram talento em ti? E o que é que te Uma faz, boa parte. o que é que te faz continuar na rocha? Se a maioria dos cantores olham em ti como um mestre da música. Tem outros que escrevem Uhum, e não gostam de dar uhum. a sua imagem Ah, nas câmeras. mas também Eu sou compositor e eu vejo, não, essa aqui é para ele. é para F. Essa é para F. Tipo, há cantores, há compositores que também casaram com a rocha. Uhum. Tu nos disseste de uma música que escreveste, fomos na YouTube, só está a aparecer esqueleto. Será que também escreves para as almas de outro mundo? Sim, porque tipo, você falou de uma Isso foi música, uma negligência dos artistas. mas você disse a música é sucesso, sucesso está na YouTube, está na Google,
Porque nos confirmaste que escreveste um sucesso. Por isso eu disse, o angolano consegue ficar um dia sem falar mal do outro angolano. Não era só um momento que querias aparecer para falar que os outros não têm talento e o talento encontra-se em... Até que não se emocionam com as câmeras, tipo ele. Não estamos a falar de câmera, estamos a falar essa conversa... Você está a dizer? Ninguém está nos filmar, isso é uma conversa aberta. Quem disse que aqui tem câmeras? Não, você está a dizer que será que não... Porque essa informação, muito antes de nós estar aqui no podcast, já me foi dada. Mas por isso é que eu vos convidei. Eu sei que o Cabaça em si, já um jovem cresceu comigo, eu sei que o Cabaça é papo reto. E não teria ninguém melhor para estar aqui para poder falar sobre isso. E também eu já tive 2 outras prosas contigo. Eu já sei que tu és daqueles artistas que já fizeste tudo, já viste tudo, já conviveste com tudo. E eu sei, então, porra, eu disse, não tem que juntar o útil ao agradável. Sendo assim, juntei vocês dois aqui. Agora, eu quero um esclarecimento, porque nós só estamos a falar das fofoqueiras. Então, em que nível que vocês se encontram? Fofoqueiros ou bem atualizados? Bem atualizado. E qual é a diferença entre um fofoqueiro e um bem atualizado? O fofoqueiro fala coisa que ele ouve também. E o atualizado fala coisa que alguém filma e traz para ele. Com certeza. Yeah. Então, você... Tipo, tem um drone também. E ainda agora que chegaste na banda, já tem drones. Uhum. E como é que fica a situação do Cabaça? Como é que você deixa essa cena Eu acontecer? estou emocionado. Eu só estou a rir. Vai rir, bué. Vamos pensar que eu estou há 3 meses aqui no meu povoado. Espera, Vai mesmo no povoado. para. Eu, aqui tem hambúrguer. Não, eu comigo tinha que responder da conversa. Desapareceu, nigga. Nós nem você conseguiu fazer publicidade do Mega. Não, o Figura mandou nós olhar o amor depois, falar como a casa faz o hambúrguer. Tá cuiar! Tá cuiar o hambúrguer! Tá cuiar! Ué, não. Eu só olhei aqui para o que acabou, olhei para quem acabou. Tá cuiar! Agora, Cabaça, o que é que você acha do Tem Melaço? Ele é bem informado ou é fofoqueiro? Ele não é informado, não é fofoqueiro. É. Ele vem no bairro, senta e ouve as conversas só aí. E ele quer vir trazer um tema aqui. Que ele até não tem que estar aqui. Não domina? Não. Não. O que eu vou dizer? Ele disse que escreveu música para o meu caçule. É. Meu caçule. Mas sabe quanto tempo que o meu caçule vai cantar? Não, pode ter, mas teu caçula não tem talento. Calma, meu caçule não tem talento mais. Não. Calma, Leise. Ele não tem talento, calma. Não, ele tem talento. Calma, Tem talento. calma. Ele não tem talento, mas a música que ele escreveu, isso já vai tipo há 2 anos que o Luca Peró. Luca Peró. Não, essa aqui. E alguns sons com o grupo, como se chama? Então, Ibomá, né? Yeah. Mas o Cabaça espera, né? Por frente das câmeras. Cabaça também falou muito mais do puto. Já falei mal porque ele tem que mudar. E agora nessa música que ele mostrou, eu ontem no jogo. Ele é que escreveu. Não! Ajudei. Não! Espera. Eu tenho uma música! Ele é que escreveu. Tenho uma música! Ele é que escreveu. Tenho uma música! Tenho! Não é o nome dele que está lá. Tenho uma música! Eu tenho, espera, vamos ainda tentar demisticar bem essa cena. Dá Sim. pra passar avião. Yeah. Agora, eu não estou a entender, tipo, agora que eu estou aqui, estou Calma! É assim, figura. Ele falou. Ele falou. Espera, muito antes de estarmos aqui no programa, Sim, ele disse, ele me chegou para falou nós que cantor. escreveu escreveu essa música pro teu irmão. Ah, tem um filme aqui na Eu, minha se bem me repetiu. lembro, estávamos na minha hamburgueria. Estávamos na minha hamburgueria e ele disse, eu escrevi uma música pro irmão do Cabaça. E a música que está a tocar. Ele vai repetir aqui. E você agora está me falando que o teu irmão cantou uma música que está a tocar. Que não é ele que escreveu. Não! Então, A escreveu- ideia. Calma, figura. A ideia que eu saiba. Quando eu acordo de manhã, eu vou na chandola Do caçula. para fazer aquele marketing, eu não vou levar para o coisa para fazer mais. Só encontro os dois. Fazemos uma escrevemos. Olha o que? Isso foi tipo há 2 semanas atrás. Encontraste quem que é ele e o teu puto? Não, o meu chara. O meu chara.
O teu Xara aqui também, o teu Melaço lhe Sim, escreve. eu não estou dizendo isso. Se o Xara tem mais som que ele, o som, eu já ouço. Além de ter mais som, também tem mais seguidores. Sim, como é que uma pessoa que trabalha no salão vai ser mais... A música nunca ouvi, qual é a música? Não, mas Não, não é ele, questões. não, ele já gravou Não tem silêncio, questões. já gravou silêncio. Qual é o silêncio? O som dos túneis que fizeram playback do silêncio. Porque é a única música que eu sei que ele... Eu não sei. Mas ele já fez também na Novos Aires com o nosso produtor, entrou na mente do nosso produtor. Aquele lamento do Manchaba. Não faz Você isso, gostou, Lei. rapaz? Não faz isso. Você gostou, rapaz? Não fazem isso. Olha, não sei se a qualidade da música tá boa. Não fazem isso. A qualidade tá boa, porque Tá boa. só eu não meto muito aí na placa porque tem alguns conteúdos que não tá bom que ele mandou. Tá mesmo errado. A música já saiu. Agora, quando o meu Xara... Production. Vou meter? Espera, a música já saiu. Vou meter? Não mente, produtor. Não mente. Vou meter a música. Não, vamos. Isso fica... Vou te mandar em off. Yeah, Mas quando o meu Xara me chegou a ver jogo, eu começo a comer cervejinha. Tá, meteram uma música. E é uma publicidade da festa. Vai se passar aí no meu bairro 13. Que te burlaram. Que me burlaram. Burlaram. Sim. Tá certo. Então, o meu Xara me manda o som no WhatsApp. Pô, quando tava lá meu burlador, ouvi o som. Quem é o teu burlador? O burlador é o Lenilson. Oh! Você não sabe, figura. Você que tá aqui na sala com ele. Nilson, você tem que me sentar aqui. Eu não posso, você como puto, te confio. Porra, você burlou cabaça. Quando o Mochara me manda a Você música, tem que voltar aqui. quando o Mochara me manda a música, Mochara me manda a música. Eu falei esse som é do meu puto e do Mochara. O som tá mesmo no limão. E eu depois lá para 6 horas. É, 7 horas. Olha, eu bem me lembro, o Tem Melaço disse, escreveu a parte do cabaça, escreveu a parte do puto. Nunca. Moneg tem outro flow. E Não, Mochara... ele escreveu com flor, ele foi lá, desenhou no estúdio, isso seguiu Qual é lá. tudo? Você não conhece onde gravaram, mas onde gravaram? Espera aí, espera. Pô, você não sei, eu não sei. Gravaram aonde? Olha só, calma. É. Figura. Gravaram som aonde? No DJ Lenny. Qual é o líder dele? Conhece o DJ Lenny? Vou meter o som para ver. Eu vou ter o líder dele. Conhece o DJ Lenny? Como eu dizer? Não, responde a Calma, pergunta. não conheço dele. Então. É o DJ quem? Quem? É o Larry, velho. Depois posto no beat ou que é uma coisa assim. Que Vou te explicar bem. O beat é do Gilson no beat. Gravaram som aonde? No DJ Lenny. Aonde? Pipo. Não tem casa? Eu não tô aqui, tudo que eu tô a falar é verdade. Não conhece o DJ. Calma, figura, Eu não calma. trouxe aqui para me meter em problema. Sim, tá bom, não é problema. Temos que É ser pra justos, esclarecer. temos que ser realistas. Porque, tipo, aqui o Melaço... Ele já não tem palavra para falar do assunto. Você tá emocionado? Então foi pela música, nós escrevemos música para o Moca Sul e para o meu amigo. Por isso é que estamos a questionar, será que existe angolano que fica um dia sem falar mal do outro angolano? Não existe. Não, né? Não. Estamos sempre a se falar mais. Se ele falou mal do outro, escreveu. Então ele me falou mal aqui. Hã? Figura. Assim, eu não escrevi música para o Bruno Leite. É. E tô só, porra, tá no limão. Aquele som da guitarra tocar ali. Eu que escrevi. Escrevi para o Bruno Leite. E o cara não me respeita. Veja já. Não, falou mal, ele falou mal. Isso que acontece também. Nunca te contaram? Eu já ouvi a dizer, Leite, que aquele som Qual? com o teu irmão. O rebolado? O teu irmão me chegou na minha posição. Ô puto. Tô puto! Aquela música é minha, Bruno no vídeo me chuchou! É. Eu não minto! Me chuchou! Até no vídeo, pô! Eu falei, ó. O rebolado. O rebolada, onde tá aquelas chuchuadas, uma liga das tendinhas. Ui, eu fiz formação de música, eu escrevo música, sou diretor artista. Disse. Não quer dizer que não podem me escrever, mas Mas diz a música, você só participou. A música não é tua. A música é do Dário. Isso está acontecendo também com o meu compadre aqui. Então mesmo todo angolano fala mal do outro angolano. Sim! Até o meu irmão me fala mal. Você falou! Sim, é o que eu digo, pô. Tem mais informações?
Vamos ainda tentar aqui É. destapar as cubas. Tem mais fofocas assim? Tem, Tem alguém que falou mais tem. mal? Açúcar não falta. O bairro é meu. O bairro é meu. Para chegar, um assunto sai daí, da posição, até aqui no... Passa para quem? O líder. Das audiências. É o Edo. Mas o líder das audiências não é o fininho fumado. Não. Filho fumado, eu só não vou na rádio. É para não quer. Eu não preciso ir na rádio. A informação Até o Papai Nascimento me conhece. Landrique me conhece, porque eu vendo coisas que ele tem que me ligar. Eu não preciso ir na rádio para falar, porra, sou filhinho fumado, sou que não, sou cabaço, não. Eu mesmo sentado, tá onde meu caçulho? Aqui. Até o último modelo que fez o novo que do Windex, já foi me preparar várias vezes. Faz isso. Pode mentir por quê? Quando o Yuri da Cunha veio com aquele o produtor e... Agora, que vivia aí, que gravava a música do um dos meus cantores favoritos também, aqui no bairro que é o Little Nine. O que veio? O Yuri da Cunha veio com uma careca com duas argolas, lá em Depru, estavam saindo de viagem com o chorão. Que eu tenho com cabeça. Yuri da Cunha me deu duas grandes tigres. Eu não chamo com famoso, não. Quando é da One, ou você trago da One para fazer o quê? Se da One depende de mim. Para estar feliz. Para estar feliz. Para você rir. Você rir. Depende do apesar de vai dar o produto. Ele quando me vê, você trouxe duas camisas do Gatuso. Mas não é para ti. Então ele é do Cota. Aqui no bairro. Não, então ele é do Cota. Eu respeito muito o Gatuso, o Dawan e o Popo Lenilson. Tem talento, e Bruno Leite, está aqui não se deixa ser. E o meu amigo Cabaço, e o meu puto, com as críticas que a gente aprende. Mas não lhe respeito. Não respeito, não vi talento dele. Lá sendo um dos dois talentos, você que está sempre a escrever. Aí não precisa aí? Não, nem precisa beat. Quando a música Não respeito, você cantou aqui. Sim. Vamos daqui. É assim, vê. Ela de dia a dia tem pio na cara. Mas a noite a pele está bem lisa no bolso de qualquer pagante ela lisa. Porque zero bumba Mona Lisa. As 4 iolas das pastilhas. Se até namoro falsifica. Che, aí para. Tiraram o coração, meteram lá e vai. Essa imunda assanhada gosta de se fazer. Stop. Queremos mesmo de momento. Para isso aqui você já cantou aqui uma vez. Também já gravou É comigo. momento. É momento. O nome do Cabaça. Estamos aqui na produtora. Mas não sou de momento. Com hambúrguer. É que nós queremos ouvir. É assim, vê. Tem que ser bem louco. Quem duvidar, vou lidar com o buloco. Tão num quimbão que no Simão, toque o burro no laser, gosta de coco. Ah, cabaça tá com um pica circular. Não se emociona. Só destrocei esse tipo, isso já Já aconteceu. gravaste. Não Queremos gravei. coisa da agora, fala do hambúrguer, da Tem que ter um leite. beat. Não é preciso Não precisa beat. Eu nunca sem beat. O Mano Chapa, antes de morrer, ele fazia a capela mesmo Capela, sozinho. sim. Mesmo Leisa, Tem que gravar. mesmo Bruno Leisa consegue dar um de momento. Sim. Porque é cantor que é cantor, Faz isso. faz de momento. Eu já vi no meu puto e meu chara. Deu um de momento. Eu faço de momento. Se lembra? Tem que ter um beat. Vou dar umas de momento. Não! Você não, figura. Você lembra o dia que eu dei publicidade aí na minha cidade do Cruel? Vixe, de momento que o meu chara só veio às 0 horas, estava aí lá. E viste o que eu fiz? Você ia repetir a mesma coisa que cantaste aqui. Mas viste o que eu fiz? Fez o quê? Tá se emocionado? Animar. Espera, vamos, só queremos de Tem momento. que ter um De beat momento, aqui. nessa beat. Vê, tem melhor ser bem louco. Quem duvidar, vou lidar com Não, o essa De não novo, tá escrito. de novo. Faz Não tem isso. ritmo. Não tem ritmo. É maluco? Ué, figura, vamos voltar para o assunto atual. Então, é assunto de ele não é cantor mesmo. É porque ele é manguista. É. Você tá maluco? Você manda cantar. Ele veio aqui para comer um hambúrguer. Oh, Veio. Quê? Para fumar uma xixa. É velho. Faz isso! Eu estou dentro aqui. você veio num programa para desmistificar as cenas. Não, Mas é isso. Nós só queremos de momento. Aí, teu produtor tá aqui. Dá! Tem que ter um beat aqui. Eu nunca Oh. fiz. Mr. Bom não vai ter comigo. Você não pode me comparar, aqueles são Pô, soldado. é mentira! Mentira quê? Mr. Bom contigo? Não. Não fala Faz mal. isso. Não fala mal. Não, Não ninguém tá faz falando isso. dele. O Não faz isso. Mr. Pong é A Pong incomparável. é. Você não pode me comparar, que você vai me Comparo. Não. Comparo.
Você não pode meter com esse rapaz, Bruno. Já me falei que é Faz o amigo. que eu faço. Aquele é quem? Ok. Agora que tá aquele. Todo mundo. Aquele novo som. Tem uma música que. Dá uma. Ah, Ele disse ele que escreveu aquela música. ok. Uhum. Que música? Dá até Aquele, uma. daquele mundo. Oh, sou. Se lembras? Que música? Aquela música ali. Esta falando por Ah, não, emoção. dá até uma aquela. Que. Agachamento. Agachamento. não sei o quê. Emocionado esse Falaste ou cara. não falaste? Tem falhado. Sim, eu não. Falaste quando meter. Vocês Oi, escreveram. pausa. Estamos aqui com dois cabaças. Essa entrevista na TV já passa. Então é melhor falarem bem. É assim. melhor falar, O momento é assim. Vamos, goste. Você que tem que falar, você que tá falando, filho. Eu estamos falando de fofoqueiro. Aham. Espera, então ele é um fofoqueiro do estilo. Fofoqueiro do estilo que quer meter os outros embaixo. Ah, então espera. Aquela era agachamento, não sei o quê. Eu sou teu fã. Você que escreveu aquela Você tá música. emocionado. Tá falando porque tá te vendo. Eu não! Tá assustado contigo. Não, é o dia a dia, eu vejo Bruno Leite. Não, você já vê ele. Você, Ah. você que escreveu aquele som. Naquele som não foi eu que escrevi, ele tá falando por emoção. Tá, mas quem vai mostrar para os famosos? Ele já disse. Aqui temos toda a net do internet. mundo. Mostra. Vamos ver na YouTube, tem internet. O som que eu disse que eu escrevi, eles não meteram um. Não, vou Não. meter, YouTube. pai. Tá aqui. Olha só. Mete. Mas olha, eu não vou te mentir. A conversa tá muito boa. Mas você também anda me adoçando. Ainda bem que tem internet. Com a internet ninguém mente ninguém. Tá ali. E é zap fibra, é bem rápido. Não faz isso, filho. Quando você quer ser famoso, ou quer estar num bairro. Eu só tenho melhor, você não me Você conhece. tem E o Caio Melaço, ele consegue persuadir só. Ele chegou aqui, entrou no cu do nosso DJ. O DJ ficou todo apaixonado, meteu muito microfone, já vai que ele trouxe. É o nosso produtor também. Oh. Filho, que são chegados. Ele trouxe aqui já. Ah. Eu só talvez já o produtor a produzir bem babado. Ele tem talento, ele tem talento. Aqui eles chamam de quê? Não chamam lamento, chamam louvore. Tá- Você tá emocionado. É louvore. O que ele fez por mão de chapa? Vou meter aqui para você ouvir? Se ele tem no telefone dele é porque ele é fã. Não. Quem mandou no WhatsApp? Em- Eu tenho que receber. Isso é meu. Sim, querendo ou Tenho não. que receber. Querendo ou Mas o que não. só tem que seguir? Vai de novo. Querendo ou O não. beat tá. Eu ouvi a Tá lá. música. Agora a pessoa que música tá. boa. Só você que está a cantar. produtor foi bom. É parecido que nunca cantou. Yeah. Também não. A música tá boa. Obrigado aí. Manchaba, foste bem Mas não homenageado. liga. Foste bem homenageado. O problema só é o seguinte, só que aqui o nosso tem Melaço. Ele escreveu com muitos artistas silenciosos. Porque nós agora temos. Normalmente ele me falava escrever com o Y assado cozido. Tá bom, acreditava. Mas agora nós estamos aqui diretamente no nosso estúdio. Tem internet ao vivo. Vocês que são nossos seguidores, com certeza querem saber os artistas que ele escreveu. O primeiro artista fomos na YouTube, só encontramos o Esqueleto. Vamos Agora ver, não sei se ele também é compositor para esqueletos. E agora lhe mandamos fazer de momento, ele começou a escrever músicas que já gravou. E escreveu também 2 músicas para nossos artistas daqui da zona. Mas estamos aqui a demisticar, tentar esclarecer o mal entendido. Não foi ele que escreveu. Ele escreveu para o Cabaça, que é um TikToker que já tem muitos seguidores, por aí uns 15 mil. Mas nesses 15 mil seguidores não tem não compositor, todos só são fãs. A mente é bom, ele. É Acho que patrocinador. Oh. Não fala mano. Até que pagou a música não é ele. Não. A música é do meu caçule, participação do Hamilton Cabaça, que é o meu Hamilton chave. Cabaça, que eu tô Que chave. eu digo, que pagou a música é o Monengue, o da Xandula. Você não sabe. Da vida. Fizeram vários. Então tem 2 músicas. Eles fizeram 2 músicas. Uma do Hamilton Cabaça, que é o Sai, que Monengue participou também, e a outra que é do irmão Daniel. Ele não escreveu nenhuma Então, música. olha, entre não uma vocês música. dois, Não escreveu. tu ele é o atualizado. Sou atualizado. Porque ele tá trazendo informações Não, credíveis. eu tenho um drone. Mas eu fico meu amigo caiu aqui na região. Você está no carro nessa mizanga? Onde beber água é água Tá salopa. maluco? Você tá emocionado? Ali já não chega lá. Samizanga acabou atrás, velho. Não. Como é que fica? Não. Como é que fica? Como é que fica? Eu- É agora essa mizanga. Você conhece essa mesa? Mas olha,
falando sério, essa conversa vamos ter que voltar até o mesmo tema. Porque o Cabaça e o Lenilson são pessoas que estão a ser muito carregados aqui nesse programa. Eles precisam vir dar um esclarecimento concernente a isso. Eu estou à vontade. E não sei, depois de uma semana posso vir de novo aqui. Não, você agora já não. Você agora já não, porque o Cabaça ele está mesmo bem atualizado das cenas. Eu estou a pensar que tipo, eu também, eu não vou falar que eu sou fofoqueiro, eu também sou bem atualizado. Mas eu acho que é o natural do angolano, principalmente nós angolanos, quando não temos nada a fazer. Até eu. Procuramos sempre falar da Olha vida isso. dos outros. Até eu. Sabe o que tu não me fez? Não. Por que eu estou a funcionária? Não, explique ainda, vamos ainda. Tente ainda esclarecer. É um mal entendido. Até não sei. Pô, a funcionária gostou de mim. Ela é menor. Não é menor, aquela não é menor. Sim, essa é das menor. Você conheceu aquela que vieram em Viana? Aquela muito trouxuda. Certo dia, eu estava dormindo, não comigo, então ela, mas só aqui, sabe? Ele falou, não, tá se onde? Tá me dizendo, pô, vou te levar no carro do irmão, e aí tá se comigo. Dário, você, capaz, você não, capaz. Eu me irmão mais. Porque eu estava separado com minha tchugain. E a tchuga me sabia, pô, que eu engravidei uma menor. Minha tchuga me deu um espacito. Mas como me deu um espacito? Porra, eu sou, dono da PEIPA. Funcionário do Toca Sul. Do Magrelho. Porra, Magrelho sempre está em dia, a história é no ponto. Porra, vem mesmo sempre limpinho, porra. Quando chega aqui, pica. Avançou a tchugain. Chego aqui, já não tem mais o Cabaça. Não vai Cabaça, tá filho. Chego aqui, mas não. Vou te levar bem aí no sábado. Por quê? Não vou te falar com nós. Mas só ia pegar no meu comigo 5 contos. Passar lá de 7 horas nem havia aqui. Tá fazendo barulho. Bom, fechei. Então, depois, a minha mulher depois do embate, que fala. Fala, não, o Dário não me gosta. Tem falado com a mulher dele, a mulher me chutou. É assim? Então o chefe gostava da funcionária. O chefe gosta, só que eu sou hacker. Sabe um hacker que não tem PayPal? Só depois que criou o Facebook, eu ganho em minuto. Só que ele já está perdendo dinheiro. Não, deixa funcionar. Ganho em minutos. Me chamei, como se sou meu homem. Mas a propósito, qual é o negócio? A gente vai falar nas câmeras. Não, isso aí vai trazer problema. Mas prossiga. Essa humilhante. Tem problema, porque é com o like que você vai ganhar. Se o tema fosse aquilo, eu ia falar normalmente. Já entendemos, eles entendem. Choco depois. Pânico com o mesmo, com o Toca Sul, tem que envolver da minha Mike. Tipo, o Mike, a minha one to be, vem, minha mãe grande. Então, passou com a minha grande, Mike chama minha mulher, não, vou falar uma coisa. Fala minha amor, que o Cabaça está namorando com minha funcionária. Minha mãe não me ligou. Minha mãe faz como? Tá fizeram como? Estudar não, vou meter. O Dário diz não, vai da tua velha, demais vem. Eu sem eu saber. Tipo, dá vontade da minha festa. Se eu saber. Aqui o Gaime vai falar no baixo. Talvez você torre amanhã. Por minha porta. Minha amor, é eu mesmo. Os dois? Pânico, mas pânico. Olha, chefe, só não mano salgado. Filho da puta. Oi, desculpa pela expressão. Casa é minha, quer encontrar mulher, quer vai. Deixa com ele, vai se dormir. Olha, porra. Fulano, você então é como? Você tem mulher, eu também tenho mulher. Assim vou chegar eu também vou chegar aqui. Ele é meu show. Não vai despedir o show. O show tá para sempre, tá aqui nas tendas. Aluguei um quarto para ela. Sim. Nunca lhe vi aqui. Tá lá nas tendas, vendendo churra.
Tá inocente aqui? Ele tá inocente. Se eu mesmo andar lá, É, onde tá? tá vendo um homem que joga basquete. Não tem um homem bem alto que joga basquete. Depois de fazer a bolacha do coquinho lá. Yeah. Oui, tem um salão de festa. Vamos ver de bicho aqui lá, tem uma mãe que bem grande que vem da gaja aí. Ah, Vem de bicho aí. alugaste um quarto. E deram notas. É por segundo. 60 mil. 60 mil em 2 dias. É 2 dias. Até 2 dias não. 1 dia e meio. 1 dia e meio. Um dia sai 30 mil. Um todo dos dia. bons empresários aconselha a vir pedir emprego no Cabaça. Não, depende do emprego, porque se ele eu posso tirar. Até como o não está a bombar. Quando ele vendeu a aliança da Moa para vender Xandula. Então também vai recrutar. Vai recruto. Vai recrutar já muito bom para testar. Vai bom para aprender. Se ele reagir, se ele não reagir, ele vai querer. Isso só acontece aqui no podcast do Malinho. Ué, eu tô doendo, não me faz isso, ué. Quem quiser também, tenho. Não tá falta. É o Cabaço e o Temelas a nos dar um podcast do caraças, pá. Mas agora, qual é o conselho que vocês estamos chegando na reta final do programa? Qual é o conselho que vocês deixam? Nós sabemos que a maioria das fofoqueiras são as mais velhas, uma já são aposentadas. Não sou mais velha. Agora, na juventude, o que é que vocês dizem para essa juventude que passa a vida a falar da vida dos outros, sabe? Só a vida deles é que é boa, dos outros tem sempre problema. Qual é o conselho que vocês deixam para essa juventude ali? Eu, na minha parte, o conselho que eu dou, tanto faz para as mais velhas, para as moças, para as idosas, deixam. Porque quando alguém não tiver de sal, não fala mal do filho do outro, porque pô, teu filho vai ser o pior. Então eu vivo a minha vida assim. É por isso que no bairro me conspira, fulano, é a mãe que tem boca, eu tenho boca. Senão você não vê, também tá lá. Minha boca tem chumbo, meu pé tem chumbo. Vai travar. Não vou travar, tá lá nada. Sou um galhão rixa. Então para de falar da vida dos outros. Fala da vossa vida do vosso marido, dos vossos filhos. Ou tem pessoa que filho dele não come mais, sempre filho, vai sempre fora. Aquele fulano então, vou lhe fazer isso. Não é que? Deixa, é o conselho que eu dou. Eu posso dar as palavras dele a mim? Não, fala. Não, vai, não vou mandar a palavra. Manda a palavra. Não, o conselho que eu tenho que é para deixar, né, para aquelas pessoas que falam mal, as outras pessoas que deixem, não é? E prestem mais atenção na vida deles, em particular, e sejam felizes. Felicidade é a base de tudo. E para todos aqueles que acompanham o nosso programa, acredito que algumas pessoas vão gostar, outras pessoas não vão gostar, é impossível agradar todo mundo. E aqueles que nós não estamos a agradar, que nos deem um melhor caminho para podermos apresentar um programa melhor. Fora disso, continuem juntos, deixem de falar da vida dos outros, sei que não é fácil. Mas eu não vou deixar, porque esse é o meu trabalho, me pagam por isso. E para vocês que não trabalham em telecomunicações, deixem de falar da vida dos outros. Mas nós temos direitos autorais de falar sobre a vida dos outros, de mistificar alguns problemas. Esse é o nosso trabalho, somos pagos para isso. Mas você que não te pagam para falar da vida dos outros, então é bom que deixe mesmo, porque é errado, já? Então, Cabaça, muito obrigado. Obrigado pelo convite. Eu espero que volte sempre a casa. a casa é toda tua. Obrigado. Melaço, muito obrigado. E obrigado também pelo amor. Não, esse é um direito nosso. Só botou cervejinha ou água. Que nem nada. Não me parou. A Regi não deu as condições necessárias aos nossos convidados, mas por trás das câmeras vão beber as águas, as gasosas. Água é para lavar a cara. E ele, para beber, para falar bem, não mentir nos outros que ele foi música para fulano. Não, mas é verdade que eu faço isso na grelha. Nós também participou no comboio. Ele sabe. Comboio do Hermanage. Chegamos ao final. People, uma fotografia para esse nosso convidado. O Cabaça não estou que tem um boi de qualidade. Cabaça não foi aí que